olhares, visão nos lugares que tem. De missão, união, faço parte também. O que rola já sei, eu tô ligado, né, fi? Vida de lutas eu vi, mas me orgulho de ser daqui. De rolê pela cidade, observando o movimento. Tem coisa que enche o peito, umas coisas que é paia mesmo, só vendo normal. Como em qualquer lugar, muita coisa pra dar orgulho e outras nos leva a pensar. Mas mesmo assim, eu amo isso aqui, tá ligado, irmão? Que Deus proteja até o fim a cidade, as famílias, os lares, mais amor na verdade. Muita paz, né, irmão? Sim, pras comunidades. Não quero aqui maquiar, jamais, né, cara? Mas vale lembrar, né, mano? Que tamo em casa e tem também o lado bom. Te falo, se liga só pelas ruas do meu setor. Com sol quente, muito calor, se ligou. E foi aqui, me criei, cresci, aprendi. E apesar do ruim, eu, irmão, permaneci e não fugi. E ficarei até o fim. Se quiser conhecer, demora, não chega aí. Demora, não chega aí. Demora, não chega aí.